monitor 8SAT, ativação e comemoração ao primeiro aniversário do grupo Arsat C. Vai lá. L1 no Japão, na América, Portugal, 5-9, boas tardes. Zulu Vitor 8 SAT, CQ satélite. CQ satélite, Zulu Vitor 8 SAT. Papa Quebec 2, Hotel X-ray. Papa Quebec 2, Hotel Xingu 5-9, Zulu Vitor 8 SAT. Meu amigo, Zulu Vitor 8 SAT, 5-9, você tá aí. Victor 8 SAT, Lima United 2, Foxtrot Golf Lima 5-9. Ok, Lima United 2, Foxtrot Golf Lima, 5-9, Zulu Vitor 8 SAT. Thank you, obrigado, Lima United 2, Zulu Vitor 8 SAT, Valdir, Valdir, do you copy site, Foxtrot Yankee 5, Hotel Bravo, Valdir, Foxtrot Yankee 5, Hotel Bravo, Said, 5-9, Zulu Vitor 8, Sierra Alpha Tank. Ok, please, please, again. Ok, QSL, 5 and 9, saí, thank you. Good activation, não tá gravando, não tá gravando, QSL. Ok, ok, QSL, saí, thank you for call, 5 and 9. Good EX, saí, Zulu Vitor 8, Sierra Alpha Tango. CQ, CQ, satellite, Zulu Vitor 8, SAT. CQ Satellite, Zulu Vitor 8 SAT. Eu freguei. Quem é? Já que tá vazio, eu vou, né? É, Zulu Vitor 8 SAT, Satellite 8, Mike Eco Tango. Um abraço, Valdir. 5-9, um golfinho de 64. Ok, um abraço, Papo Uniforme 8, Mike Eco Tango. 5-9, Zulu Vitor 8 SAT. Escuta. E aqui pra cima já não tem mais ninguém, não. Ok, mais alguém? Zulu Vitor 8 SAT, QRV. P8, Tango Alfa Serra, um abraço também. Mais alguém? Zulu Vitor 8 SAT. CQ Satélite, Zulu Vitor 8 SAT. Ok, esteja um Zulu. Papa Serra 8, Papa Yankee, correto? Ok, Papa Serra 8, Papa Yankee 5-9, Zulu Vitor 8, SAT. Escuto quem? Quem foi que chamou? CQ Satélite, Zulu Vitor 8, SAT. Serra 8, Eco Tango. Papa Serra 8, Eco Tango, Jesus, um abraço, 10 graus aqui, Jesus. Um abraço. Abraço, 10 graus aqui descendo. Quem fechou, fechou. Zulu Vitor 8 SAT, mais alguém? Você tá gravando, Baldi? Positivo. Saída tá gravando, saída tá gravando. Saída tá gravando, tem mais alguém gravando? Zulu Vitor 8 SAT, um abraço, Saída, Guiana Francesa. Olha, muito obrigado, um abraço. Boa noite, Gigi. Boa noite. Ok, estou agora com 8 graus. 8 graus e descendo. E eu ensino o telhado. Papa Serra 8, Papa Yankee. Boa noite a todos. Na hora é ótimo. Boa noite a todos. Papa Serra 8, Papa Yankee. PW8, Papa Mike. Ok, um abraço. Fechado com dois indicativos ao mesmo tempo. Um abraço. Boa noite, Saíde. Um abraço. Perfeito, capitão. Um abraço, 63, 59. Um abraço pra você também. Um abraço. Boa noite, Saíde. Boa noite, Jesus. Boa noite, Tomás. Papo Uniforme 8, Mike Eco
Um abraço, 3 graus de elevação. 73. Ok, pessoal. Boa ativação aí hoje. É, satélite SO50. Bastante ativa, bastante radioamadores aí de fora do país também. Um abraço aí, esse grupo que está crescendo a cada dia, o ARSAT C. É Zulu Vitor 8 SAT, esse indicativo especial aí. Operador é Papa Whisky 8, Papa Mike. Um abraço a todos aí.